A gente já faz as avaliações no primeiro dia para a gente conseguir definir essas metas, né? Ele é um menino jovem ainda, a gente consegue ver que não precisa nem da avaliação para ver que ele é um pouco franzino, mas isso a nutrição já está trabalhando em cima, a fisiologia, a preparação física. Ele já conseguiu nesse primeiro momento ter um ganho mínimo ainda, mas teve de ganho de massa magra, e o processo continuando, com certeza ele vai conseguir melhorar nesse aspecto.